Okay, I can't do a fit check right now, but I'm wearing like a very oversized shirt. 그것도 하면 이걸 English. 지금 영화관에 가고 있습니다. I'm gonna get some food too. Não olha pra garrafa dela, ela não quer segurar a garrafa dela. Queen. Ooh, look at her. Oh my god. Ooh. Okay, good. Vamos falar inglês. So, English time. Sophia, what did you order just now? Eu não sei falar inglês, gente, mas eu sei que é... Burger. A chicken burger. Sim. Fala, chicken burger. A chicken burger. Wow, very good. This is mommy. This is our mom. What did you order today? I have to follow. Chicken burger. What did you order today? Chicken burger. Oh, yeah. Tive que prender o cabelo porque tá meio seco, sabe? Yeah. Tudo ao vivo! Tudo ao vivo! Do nada, mó silêncio! Do nada, eu estava com a Sofia do silêncio! Qual foi a cara dela olhando pra mim? Eita! That's me if I gave a fuck, but girl, which f- Nas próximas horas, não mais o dia.
O que eu planejei pra hoje, basicamente, editar vídeo, estudar coreano, and that's it. E dar minhas aulas de hoje. Hoje não tem muita, segunda-feira eu tô mais tranquila. Outra coisa, eu descobri um site que basicamente tem vários joguinhos e, tipo, tem muito joguinho em coreano. E aí é muito legal pra você aprender palavras novas em coreano. E como são joguinhos infantis, você consegue aprender palavras novas, tipo, super simples. Tipo, por exemplo, é um jogo que as instruções são correr, desviar, vestir. Você aprende todos esses verbos jogando só algumas vezes, sabe? Tipo, joguinho, né? Legal. Tá, o nome é esse que vocês estão vendo aqui. E aí, tipo, tem vários jogos. O meu tá em coreano mesmo, eu coloquei aqui em idiomas coreano. Vários estilos de jogos, tipo, esportes, de pensar, né? Que, tipo, eu acho que a gente chama de estratégia, será? Não sei. Meninas, de garotas. Daí quando você clica aqui, tipo, vai aparecer vários. Dicas de jogos coreanos pra você não ter que ficar procurando. Sui, os jogos da Sui. São todos em coreano. E, tipo, tem muitos, ó, tá vendo? Então, esse joguinho aqui, no caso, eu acho que é o restaurante da Sui de fazer mandu, né? Que a gente também chama de gyoza. Aqui é instruções do jogo, Kimbap. E você clica e vai ter escrito como é que faz. Quando eu era pequena, eu jogava todos os joguinhos da Sui e eu não lembrava que era em coreano porque eu só olhava pras imagens. Óbvio que eu não conseguia nem ler, então não me ajudava. Mas pra quem estuda Hangul, pra quem estuda coreano, vai conseguir identificar as palavras. E aí, você só, tipo, vai lendo e você vai entendendo. Ó, tipo, tem a bolinha aqui, daí você usa o rolinho, tipo, amassa ela. Não sei nem falar isso, essas coisas em português. Daí você pega os fillings, né, não sei como que fala, coloca dentro, daí você faz isso. Só que, tipo, se você ler bonitinho, estudar as instruções, você aprende várias palavras novas. Eu acho isso muito legal. Ah, Vivi, mas eu queria só jogar. Você pode só jogar também, uai. Ninguém tá brigando com você. Eu vou tentar. Bota aqui, depois pega o rolinho, tarará, depois pega o feeling, bota dentro. Aí bota aqui. Aí liga. Beleza. Como eu sei que ficou pronto mesmo, eu esqueci. Acho que já ficou pronto, hein? Aí eu boto aqui em cima. Cadê? Meu Deus do céu. Onde é que eu vou botar? Gente, não gostei desse jogo. Também tem esse, ó. Shoe Jewelry Shop. Loja de bijuteria. Na verdade, é de joia, né? Sorry. Da Sue. Se você ler Kim Pang Bob escrito em algum lugar, é tipo instruções do jogo.